Oi, gente, tudo bem? Gente, tá um barulhinho lá fora. Que hoje é sábado, então. É, o pessoal bota música, né? Tá muito frio, gente. Eu estou toda agasalhada, ó. E estou me amando aqui. Porque, gente, tá muito frio. O que acontece? Eu queria ter gravado ontem pra vocês, só que ontem eu tive que sair, né? Pra fazer minha outra. Então, eu deixei pra gravar hoje. Ih, esqueci de ligar a ring light, né? Ah, mas vou ligar não, acho que a luz tá boa. O que acontece? Eu recebi esses perfumes, eu tô muito ansiosa pra usar. Só que eu queria mostrar aqui pra vocês antes, né? Então, vamos lá. Vocês devem ser assim também, né? Tipo assim, quem grava aqui pros outros canais, quando a gente recebe alguma coisa que a gente fica muito animada, a gente quer usar logo, mas a gente também quer compartilhar com os seguidores. Então a gente fica naquela, uso logo. Ou eu vou lá e experimento junto com o pessoal. E não tava dando pra eu gravar o vídeo. Eu já tava nervosa. Vamos lá, gente. Eu acho que eu falei pra vocês que aquela loja Sugar Closet Parfum, que é uma das minhas lojas favoritas de cheirinhos doces, ela se juntou com a Exalar Sensações, lá no Shopee. Então, tudo que vocês forem comprar da Sugar Closet, tá vendendo lá na loja Exalar Sensações no Shopee. Eu vou deixar o link aqui pra vocês, tá? Pera aí. Outra coisa, aí lá na loja Sugar Closet não tem mais nada se vocês olharem. Tudo. Tá me dando agonia esse cabelo aqui, ó. Tudo tá lá na loja Exalar Sensações. Então, tudo que vocês quiserem da Sugar Closet tá vendendo na Exalar Sensações, que também é lá no Shopee. Vamos lá, gente. Olha só. Eles me mandaram um novo candy. O meu candy, inclusive, eu tenho ele na versão rosinha. Eu acho que eu tenho até dois, se eu não me engano. Na versão rosinha, e eles me mandaram esse novo na versão azul. Porém, ó, eles falaram que não mudou a fragrância. E de fato, tá o mesmo cheirinho normal do candy antigo, que para mim tem muito cheiro de jujuba. Tinha que ter desenho de jujuba aqui na frente, porque tem muito cheiro de jujuba real, sabe? Inclusive, minha sobrinha vai fazer aniversário, a gente comprou umas jujubas de iogurte. Já comeram dessas? Ai, são as melhores do mundo. E é o cheirinho basicamente disso aqui, tá? Quando a gente tava separando lá nos saquinhos e tal, era o cheirinho que a gente sentia. Parecia que tinha borrifado esse daqui. Ele é muito delicinho, eles são de 100 ml. E eu preciso mostrar pra vocês, peraí. Eles são de 100 ml. E assim, eles ficam bastante na pele, sabe? Mais de 4 horas projetando. E o preço, assim, é preço baratíssimo mesmo lá no Shopee. E são cheiros deliciosos, principalmente para usar no frio que tá fazendo ultimamente. Gente, como a loja Sugar Closet se uniu a Exalar, eles me mandaram a coleção toda de novo. Olha aqui. Eles explicaram, né, e tal, que a loja se uniu. E aí a Exalar foi lá e me mandou a coleção toda. Sendo que, tipo assim, eu já tinha a coleção que a Sugar Closet tinha me mandado. Eu tinha também porque eu já tinha comprado. Então, eu até, gente, presenteei minha cunhada com um pouco desses, porque ela gostou muito, muito, muito. Então, eu presenteei ela com alguns. E deixa eu mostrar, peraí, pra vocês. Eles me mandaram o cupcake, que apesar de estar com a mesma etiqueta, o cheiro dele tá totalmente diferente. Pra mim, ele tá bem assim, abaunilhado, talvez com um pouquinho de. Um cheiro puxado pro chantilly, sabe? Tá bem gostoso mesmo, tá? Agora tá real o cheiro de cupcake. Antes tinha um cheiro de cupcake com frutas, agora tá com cheiro de cupcake mesmo. Dele sim, aquele cheirinho que aquece em dias frios, real, bem cremoso, dá até a sensação de pele aveludada. Curti muito. Aí eles me mandaram o algodão doce, que pelo que eu vi mudou de cor, né? Ele tá um rosado puxando pra tipo um açaí, assim. Um roxinho açaí, né? Um roxo meio rosado. A gente fica meio confuso se é roxo ou se é rosado. Mas permanece com o mesmo cheiro, gente. Isso daqui é a dica, assim, de milhões. Ele tem o cheiro do Egeo Douce do Boticário. Pra mim, ele é idêntico. Então, vale a pena, se você gosta do Egeo Douce do Boticário, experimentar esse aqui. Vem 100 ml. Se eu não me engano, eles custam R$ 37. Esses body splash de 100 ml. São lindos, cheirosos demais e tem boa fixação e projeção na minha pele. Ah, eles me mandaram o Lollipop também, que tem cheiro de maçã verde. Preciso falar de um negócio desse aqui, depois eu falo.
Ai, o meu favorito, que é o Sweet Gummy, que para mim tem muito, muito, muito cheiro de balas fine. Para quem não sabe, não sei se vocês lembram aquele macarrons que tinha na Formando Nuvens, que foi descontinuado. Para mim é exatamente o mesmo cheiro desse aqui. Então, se você comprou o macarrão lá do Formando Nuvens, que não tem mais lá no Sugar Closet, né? Exalar Sensações, a linha Sugar Closet ainda tem. É o mesmo cheiro, na minha opinião. Tá. Um que eu estava já sem aqui, porque ficou muito tempo sem ter essa fragrância lá na Sugar Closet Parfum. E aí eu fiquei sem também. Foi a Bala House de Cereja. Voltou e eles me mandaram um novo. Gente, esse aqui pra mim é muito bom. Ele realmente lembra muito Bala House. Inclusive, a minha cunhada mostrou pro esposo dela e ele falou: caramba, cheiro de House mesmo, mesmo real, muito bom. Sabe lá como é que eles conseguem chegar nessa fragrância, mas chegaram, e é muito bom. Ao mesmo tempo que tem aquele adocicado com cereja, também tem um fresh, sabe? Da Bala House real, sabe? Muito bom. Vamos lá, eles me mandaram gelatina. O gelatina eu dei um de presente pra minha sogra, tá? Porque, como eu falei pra vocês, eu fiquei com repetidos, né? Que eles me mandaram a coleção toda. Então, eu dei um desse pra minha sogra. Eu dei o um algodão doce pra ela também. Enfim. E aí, eles me mandaram também o sorvete. O sorvete tem cheiro de pêssego, tá? O lollipop tem cheiro de maçã verde. Eu acho esses dois menos doce. Eu acho que eles, por exemplo, eu acho que é uma maçã verde adocicada, sim, mas mais puxando pro fresh, não é melada. E o sorvete de pêssego tem cheiro de pêssego mais pro geladinho do que pro melado, tá? Mas aí, se você parar pra pensar, realmente lembra o sorvete de pêssego, porque sorvete de pêssego é gelado, né? Enfim. Continuando, peraí. É que eu quero ressaltar uma coisa. Eles lançam. Ai, peraí, deixa eu terminar aqui com a linha Sugar Closet. O cupcake que eu falei então tá com o mesmo cheiro idêntico a esse cupcake aqui. Cadê, gente? Aqui, ó. Então, gente, o cheiro do perfume é o mesmo cheiro do Body Splash, tá? Não tem nenhuma diferença. Só que é versão perfume, versão Body Splash. O candy, mesma coisa. Vocês podem comprar a versão perfume, que é bem mais concentrado. Fica, tipo, muito tempo na pele, tipo, quase o dia todo. E a versão Body Splash, tá? São os dois, um complementa o outro. Mas, se eu não me engano, eles não vendem kit, não. Mesma coisa o algodão doce, tá? Os dois têm cheiro da Gil Dolce, na minha opinião. Só que é um mais concentrado e um Body Splash. Bubblegum. Ué, eu não ganhei o Bubblegum? Não ganhei o Bubblegum? Ué, gente. Ué, eu não ganhei o Bubblegum? Peraí. Achei. Ai, que susto. É um dos meus favoritos também. Bubblegum, tá? Versão perfume, versão Body Splash. Mesmo cheiro, super açucarado, melado, maravilhoso, que eu amo. Donuts permanece só perfume, não tem splash, pelo que eu vi, tá? Waffle. Ai, esse waffle é muito gostoso, gente. Dá até vontade de comer waffle. Eu tô pra comprar uma máquina de waffle pra mim. Keder ama, eu fiquei viciada também. Isso aqui tem cheiro de waffle real, então dá muita vontade de comer. Ele é bem abaunilhado. Que delícia. Também não tem body splash, só tem perfume. E o Sweet Gummy também. Sweet Gummy é igualzinho o splash, tá? Exatamente o mesmo cheiro de balas fine. Então deixa eu botar pra cá que eu quero falar uma coisa pra vocês. Ah! E tem alguns que só tem splash. Por exemplo, House só tem splash. Gelatina só tem splash, não tem perfume. Sorvete de pêssego só tem splash. Lollipop só tem splash. Não tem perfume. Entendeu? Bom, assim eu espero, porque não tem aqui. Eles me mandaram. Eu acredito que eles tinham me mandado a coleção toda. Mas enfim, vamos lá. Eles lançaram a versão menor dos perfuminhos que eles já tinham lá. Por exemplo, o Brisa, que é um dos meus favoritos. Gente, eu queria lembrar que cheiro é esse. Ele tem um cheiro tipo um cheiro de shampoo, cheiro de mulher assim, extremamente vaidosa, que usou um shampoo muito cheiroso. Sabe, que usou aquele sabonete muito cheiroso.
Tem cheiro, ai, tem cheiro de pessoa muito vaidosa, muito arrumada. Para mim, puxa mais pro frutal do que pro floral. E esse frutal dele lembra um frutal de shampoo. Sério. É muito gostoso. Nossa, muito maravilhoso. Dá uma sensação muito gostosa. É um cheiro que projeta muito, mas a fragrância é leve, é delicada. Você sente assim o dia todo e não enjoa. Uma delícia, tem cheiro de princesa. Eles trouxeram na versão menor também o jabuticaba, que é o amor de todo mundo fica apaixonado por esse cheiro. Minha sogra ganhou aquela versão de. Ai, de chaveiro da minha cunhada. Que quando eu descobri essa loja, a minha cunhada também comprou pra ela. Não sei se vocês lembram, eu dei alguns pra ela, ela foi lá, comprou também. Porque era super baratinho, tudo que é baratinho, né, gente? A gente vai dando a dica pro pessoal. Ainda mais Shopee, que de vez em quando tem frete grátis. E aí ela deu pra minha cunhada o jabuticaba e minha cunhada, pra minha sogra. E ela usa direto. Vamos lá. Algum aqui eu abri, porque eu abri não, foi aquele que eu borrifei. Tá com cheirinho aqui bom. Acho que é o Brisa. É o Brisa. É. Vamos lá. Eles lançaram boneca também. Eu confesso que eu achei que esse boneca não fosse nunca mais voltar, porque tá esgotado lá no site há milhões de anos. Mas voltou. Tá muito lindinho, ó. Oh, muito fofinho. O cheiro continua o mesmo. Cheiro de boneca nova, de boneca moranguinho. Ai, muito bom. Ai, dá vontade de usar na hora. Muito gostoso. E eles lançaram umas novidades aqui que eu quero mostrar pra vocês. Assim, quem ganhou mais meu coração? Bolo confeitado. Tem muito cheiro de bolo confeitado de doce de leite, na minha opinião. Tem um cheiro abaunilhado, sim. Porém, pra mim, o protagonista é tipo um doce de leite bem cremoso. Ai, gente, é muito gostoso. Talvez um toquezinho de coco. Muito bom, muito bom. Esse aqui, cara, se você não pode, só pode comprar um, eu indicaria comprar esse. Porque ele é muito gostoso. E assim, eu achei eles bem potentes. Tipo, fixando papo de 7, 8 horas na pele. Pelo preço, eu achei assim, bomba, sabe? Outro que é o que eu tô viciada. Toda vez que eu passo, eu até falo assim, já passou aquele pirulito de novo, né? Pirulito, eles lançaram pirulito. E tem um cheiro muito bom, tipo, uva. Pra mim, a uva é o destaque. Mas parece que tem uma groselha junto, sabe? Minha boca enche de água. Que delícia, muito bom. Ai, muito maravilhoso. Virou meu favorito. Dessa linha doce que a Exalar lançou, virou meu favorito. Eu queria que vocês tomassem cuidado para não confundir com o Lollipop. Não tem nada a ver um com o outro, tá? Tanto que o líquido é transparente, esse é verde, enfim. Esse aqui é Lollipop de maçã verde. Lá no Shopee aparece escrito. E esse aqui é apenas pirulito. O outro que eles lançaram foi o sorvete, que a princípio eu falei assim, ai, mais um com cheiro de baunilha, não é? Ele puxa por um caramelo e ele fica muito tempo na pele, muito cremoso, sabe? Muito, ai, muito bom. Nesses diazinhos frios, sabe o que tá fazendo? Sensacional. Cuidado para vocês não confundirem esse sorvete com esse. Esse sorvete de pêssego, lembra pela cor? Esse aqui é só sorvete, aí deixa a sua imaginação te levar. Pra mim, lembra sorvete de baunilha com calda de caramelo. Bem nessa vibe. E por último, eles lançaram também o bombom, que foi o que eu mais senti medo de usar, que eu confesso que a maioria dos perfumes que levam chocolate, eu não gosto, tá? Tem alguns aí que eu gosto, que eu falo pra vocês, mas eu já experimentei muito perfume de chocolate ruim até descobrir algum que eu gostava. Então eu falei, ai. Esse vai ser só mais um. Mas não, até que ele é bem gostoso, gente. Ele não é. Assim, é claro que você sente o chocolate. Aqui não tá dizendo bombom de chocolate, mas, gente, a maioria dos bombons levam chocolate. E eu acho que esse aqui não é chocolate puro. Você sente outras coisas ali junto, sabe? Que eu acho que é o que deixa o perfume mais cheiroso. Acho que se fosse chocolate puro, que é o que a maioria das empresas ficam fazendo, colocando, acaba se tornando enjoativo. Eu achei muito bom no ponto certo. Parece tipo serenata de amor real. Muito gostoso mesmo. Então, assim, gente, eu tô muito feliz que eles lançaram essa versão menor que todo mundo tava querendo. Eu vi que tem a versão grande lá ainda. Da linha Sugar Closet, o meu favorito de Body Splash é. O Sweet Gummy, sem dúvida nenhuma, é o meu favorito, tá? E o Bubblegum são os meus favoritos.
Da linha de perfume, o meu favorito no momento, pode ser que eu mude de opinião, é o Waffle. Ele é muito bom, muito gostoso. E da linha Exalar Sensações, da linha Doce, o meu favorito é. Ai, gente, é que eu gostei muito do bolo confeitado e muito do pirulito, mas se for assim, levei em consideração o que eu mais estou usando, então meu favorito é o pirulito. E da linha Exalar mesmo, né? O meu favorito é o Brisa, sem dúvidas. Luma, para, que você falou que seu favorito era o jabuticaba, depois você falou que era boneca, lembra? Gente, mas agora nesse momento, grávida, o meu favorito é o Brisa. Ele é muito gostoso. Mas é lógico, eu sou apaixonada pelo boneca e pelo jabuticaba também, tá? Não poderia deixar de falar isso. Então é isso, gente. Eu acho que vale muito a pena vocês conhecerem a minha coleção. Que eu, né, te desapeguei de vários perfumes, tinha diminuído minha coleção. Só a Exalar me trouxe aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São uns 20 perfumes novos. Fiquei muito feliz. E a maioria na vibe docinha, gente, nesse frio aqui tá fazendo às vezes 3 graus. Fica uma delícia. Acho que vale muito a pena vocês experimentarem. Pra quem acha aí que os homens não gostam de perfume doce, cuidado, que a maioria gosta, assim. Fala que dá vontade de morder e tal. Nesse friozinho, gente, é delicinha. Vale a pena vocês experimentarem. Aproveita porque é muito, muito, muito barato lá no site. Dia dos Namorados está chegando. Eu acho que vale a pena, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, dá um joinha e se inscreve aqui no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.